Chuta! Chuta pra Juan lá, ó. Vai, pega! Pega, Juan! Joga pra ele. Chuta pra ele. Aí, ó, a Luiz Miguel, ó. Vai chutar, ó. Chuta a bola. Joga pra ele. Ele não sabe chutar, não, Juan. Ensinei ele. Cadê os meninos? A bola lá, ó. Aqui, ó. A bola ali, Luiz Miguel, ó. Pega a bola, vai, vai. Aí, ó. Joga pra ele também. Vem cá.